A caminho de Angra dos Reis. Ô glória. Ao som do novo repertório. Só que eu não vou cantar, que tá só no playback. Que legal, hein? Vocês estão ouvindo só o teclado do repertório do novo CD. Oh, o José me entregando ali, ó. Aguardem, né, José? Aguarde o novo CD. Lindo, Rosiane né? Ribeiro. Tá com muita unção, ungido do começo ao fim. Descendo em meu rosto, ó, não perdi a promessa, a minha esperança estava guardada. Parou. Oh, vontade de cantar. Mas Deus bradou lá do céu, mandando um escape. Olha aí. Viu? Só um pedacinho, hein? Vamos lá. Ai, não deixou. Com minhas lágrimas eu sei. Foi aí que no deserto atravessei. Tá lindo, hein? Posso garantir que tá lindo. Olha que paisagem linda. Olha que coisa linda. O mar tá ali atrás. Olha que lindo. Olha o sol, olha. Nas ruas de Deus eu sempre vou estar dentro. Eu só sinto dizer que não. Olha que lindo lá, gente. Olha que lindo. Olha lá. Não dá pra ver, Josi, por causa dos vidros do carro. Ó. Gente, vocês tem que ver, cara. É uma imagem que lubrifica os olhos. Não vai dar pra ver de novo, olha lá. Lá na frente, ó. É a coisa mais linda, a natureza. E o homem anda estragando, né? De vez em quando faz uns estragos aí. Aí a natureza fica revoltada e começa a fazer os estragos também com os homens. Mas olha que lindo lá, gente. Ai, vocês não estão conseguindo ver por causa disso aqui, ó, o teto do carro. Deixa a gente ver, tá vendo? Mas olha aqui. Chegamos. Não chegamos bem na cidade de Angra dos Reis, não, mas uns pedacinhos, né? O CD pulou ali, ó. Pulou e voltou na música. Ainda o som do novo CD. Só o playback. Playbacks, tem um vocalzinho só nos cantinhos das músicas.